Fala aí galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Hello Gamer 101. Hoje eu estou no simulador de tsunamis. Aqui vamos pro vídeo. Gente, voltei aqui. Primeiro vídeo do canal de hoje é esse. Depois eu vou fazer. Depois que eu fizer um mundo do Minecraft pra mim, eu vou mostrar o mundo pra vocês. Porque eu já tenho um, mas ainda não tá pronto. Também não gostei muito não, eu vou tentar tirar. Aí eu vou fazer outro mundo bem melhor pra vocês. Aí sim, rapaz. Tá melhor. Aí o mundo vai ficar bem melhor pra vocês. Então vou dar aquele um vídeo. Vocês têm que deixar muito like pra fazer. Se vocês não deixarem muito like, não vou fazer não. E agora? Esse aqui, ó. Gente, não sei se vocês viram. Eu também não sei se vocês. Como minha voz tá? Ela tá rouca. Aí tá vendo aqui 20 pontos. Eu tenho 20 pontos. Com esses pontos, assim, eu posso comprar um negócio. Eu não posso também ficar muito falando. E ó, comprar coisa. Não dá nem pra comprar nem isso, que eu precisei de mais um ponto. Ó, gente, eu vou te ensinar um negócio. Barra E. Espaço, dance. Enviar. Ah, não! Eu vou ter que fazer de novo. Barra E. Dance. Eu vou dançar, vou dançar. Vamos dançar. Oi, oi. Manda passinho, manda passinho. Manda aqui, manda aqui, manda passinho. Mas se ligar na minha rima aqui, eu mando secar, te cola. É, vai, manda. É o passinho do Totô. Aqui sim. Passinho do Cucu. Acho que também tem isso aqui, ó. Barra 100. Barra e 100. Não tem não. Gente, ó, eu vou adivinhar, ó. Esse negócio aí vai cair. Talvez. Sempre quando eu jogava esse simulador, o negócio sempre cai aqueles ali. Aí, ó, já caiu aquele grandão lá, ó. Caiu dois. Falta aquele azul lá. Ah, o cara morreu. Só eu vou sobreviver. Ai, minha perna! Será que dá pra eu dançar sem uma perna? Dá sim! Eita! Ai, ai, me mordeu! Não, essa casa aqui que é boa. Eu vou tentar subir, né? Subir. Agora eu tô salvo. Eu não fui naquela outra casa lá, não, gente. Porque eu acho que ela vai cair. Ah,
Eu e ela que sobreviveu. Como eu ando é engraçado. Olha como eu ando. Deixe muito joinha. Se inscreva-se no canal. Ative o sininho para receber os vídeos novos. Olha o mesmo mapa do primeiro. Quem é que fica já fazendo isso, pai? Pô, aquele cara ali é muito chato. Ai, gente, esse negócio é muito caro. Aquela bazuca lá do cara é muito caro. Quando eu perder, eu mostro pra vocês. Mas eu não, o recado meu, eu não quero perder. Você viu, gente? Caindo na casa lá do segundo andar. Barra e música. De novo. Corre, o tsunami tá vindo. Sai. Minha perna. Cadê o barra sente? Pô, velho, não gostei desse carinha. Ah! Esse carinha aí com a bazuca, eu não tô gostando desse cara. Esse cara só fica atirando. Por que essas caças de banana? É pra eu escorregar e cair? Joga aí! Ele mesmo escorregou. Só quem tem balão, gente, sobe num lugar mais alto. Esse aqui é o segundo lugar mais alto. E eu sobrevivo mais nesse aqui também. Eu quero comprar um balão. Poxa, eu nem vi que o tsunami já tava aqui. Pensei que o tsunami ainda tava vindo. Ai! Não! Quase sobrevivia! Agora, gente, vou comprar um negócio. Cara, eu compro com o... Não! Comprei uma coisa que eu não queria. Ah, agora eu vou demorar mais! Sobreviver mais dois. Vai. O cara tá destruindo tudo. Ah, quer saber? Onde eu vou subir? Vai ter que subir aqui, ó. Oh, oh. Tô ferrado agora. Vai. Não dá pra sobreviver, velho. O cara tá destruindo tudo. Sabe, eu não falei. E eu não ia culpar isso, não. Eu ia culpar parachute. Quando eu caí devagar. Poxa. Esse negócio aqui, gente, que é a bazuca que o cara... Esse carinha aqui que é muito chato. Esse negócio aqui deixa o quê? Bebe logo. Será que vai ser um pouco mais fácil subir? Brincadeira. Ah! Ah!
Eu estou aqui em cima. O cara com a bazuca destruiu uma parte da escada, mas eu consegui. Bazuca tá destruindo tudo, velho. Esse cara, eu vou denunciar esse... Oi, eu vou denunciar. Cadê ele? Vou denunciar. Palavrão. Eu sobrevivi sem perna. Toma rápido. Poxa, o tsunami chegou. Eu só preciso sobreviver mais um. Pra ocupar o que eu quero. Hoje, gente, eu vou cortar o vídeo até eu ter as coisas que eu quero. Gente, só vim dar um recado. Deixe muito like aqui. E eu tô quase conseguindo aqui o que eu quero. Gente, finalmente tenho o parachute e o balão. Finalmente. Aí, ó. Cai devagarzinho. Já tô preparado aqui com o meu balão. Esse negócio que cai, já tô indo pra outro lugar. Tô safadinho. Eita. Véi, eu só não gosto desse carinha aqui. Esse cara é muito chato. Ah! Olha o que eu tenho escondido aqui, mas eu não quero não. Isso aqui só deixa rápido. Os caras estão toda hora falando aqui. Tô falando que eu sou um youtuber, ele não acha que não sou não. Minha voz tá bem melhor agora. IBM Medicard Master Pro. Quê? Vamos ver aqui quando ela vai de cabunda no chão. Gente, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Ativa o sininho pra receber todas as notificações novas. Eu quase vou embora. O meu canal é Rian Gamer 101. E o de Rian é Hélio Gamer 101. Se inscreve. Cadê? Cadê? Socorro! E fui!